Doutora Maria Cândida, muito obrigada aqui por ter aceito o nosso convite. Eu te agradeço. E começava por lhe perguntar, da filologia românica para os mercados financeiros, como é que começa esta viagem? Pois, esta viagem começou porque o meu pai, que na altura estava sozinho, porque os sócios já tinham morrido e, portanto, ele estava praticamente sozinho, sem sócios, na Casa Carregosa. Já estava, não direi no fim da sua vida, porque o meu pai reformou-se com 80 anos e graças a Deus ainda durou muitos anos depois da sua reforma, mas realmente já estava entrado em anos e, portanto, precisava de alguém que o ajudasse. E, como eu há bocadinho lhe disse, eu acho que as decisões importantes da nossa vida são tomadas por amor. Eu na altura, estava em África, vivia em África, estava convencida que iria passar a minha vida toda em África, porque adorava tudo que lá encontrei e sentia muito, muito bem. De repente, o meu pai, primeiro porque precisava e depois porque achava que aquela vida em África não era possível eternizar-se. Mas tinha irmãs e tem irmãs. Tinha uma irmã em África que por acaso até era casada com um economista e que não quis vir. Okay. E que depois veio em piores condições em 1975, como imagina. Pronto. Mas essa minha irmã tinha criado mais raízes, estava lá há mais tempo e eu só estava em 70, estava há 5 anos, tinha ido no fim de 70, de 65, e portanto o meu pai dizia que aquela situação não era possível manter durante muito tempo, portanto era natural que acabasse talvez abruptamente e além disso ele precisava de alguém. Embora eu não concordasse, porque quem naquela altura vivia em Luanda, não havia sinais de guerra, era uma vida completamente pacífica, normal, agradável, e vivia-se nos anos 60 em Luanda, numas condições perfeitamente irrepetíveis, porque naquela altura houve uma imigração muito diferenciada para Angola e Moçambique, mas mais, eu hei de dizer que talvez mais para Angola. E, portanto, a vida lá era muito agradável, por razões que se entendem. Eram jovens, porque só os jovens é que emigram, não é? Em princípio, os velhos não emigram. Toda a gente era jovem e, como disse, diferenciados. E quando se encontravam em Luanda, tinham condições para viverem bem. Primeiro, porque as condições em Luanda, naquela altura, toda a gente tinha hipóteses de trabalho e de trabalho muito bem pago. E portanto, estava bem instalado. De um modo geral, as pessoas ganhavam muito bem. Por outro lado, as pessoas viviam num clima muito quente e isso empurrava as pessoas para fora de casa. E por outro lado, toda a gente, acontece-lhe assim com certeza, toda a gente tem uma parte do tempo e da energia da sua vida que dedica à sua família. Ora, nós não tínhamos, porque nós só tínhamos a nossa pequenina célula, não é? O marido e os filhos, claro, não é? Sim. Que naquela altura ou não havia filhos, ou se houvesse, havia um, não é? E, portanto, este tempo fazia com que as pessoas saíssem muito de casa, se encontrassem muito e tivessem uma vida social muito agradável. E depois, isto é uma coisa que a Bárbara, pela sua idade, não pode entender. Nos anos 60, o Porto era muito preconceituoso. E foi um choque, então, quando veio? Isso. Era muito... Se, em princípio, as pessoas
não se poderiam dar ou não deveriam dar-se, as pessoas juntavam-se pelas suas afinidades, uhum. o que é normal. Mas se encontrasse... Eram menos abertas. Exatamente, eram menos abertas. E uma, não era bem visto que houvesse uma relação com uma pessoa que não fosse socialmente do mesmo nível ou economicamente do mesmo nível. Havia uma maior estratificação. Exatamente. Okay. Em Luanda, não. Éramos, em princípio, desde que tivéssemos uma afinidade de trabalho, conhecíamos e estava tudo bem, ninguém ia ver se o pai era Presidente da República ou varredor da rua, percebe? Era uma pessoa... eram mais abertas, mais espontâneas. Exato. E, portanto, a sua doutora vem desse ambiente... E como eu vinha do Porto, 65... Em 65. Em 65, Luanda era uma cidade aberta, cheia de luz, cheia de divertimentos, com praia todo o ano, que era uma coisa que eu associava à praia ao período de férias. Uhum. Ali era todo o ano, portanto, eu tinha a sensação que todo o ano estava em férias. Isso é ótimo. Era ótimo. E depois, como eu tinha 20 anos e tinha muita energia, por muito que trabalhasse, a pessoa nunca estava cansada, não é? Mas tirou filologia romântica. Ora bem. Porquê? Porque gostava, porque... E o que é que é? Para quem nos está a ouvir e não sabe o que é. Porque a minha paixão ainda hoje é tudo quanto seja, até... Eu gosto muito de francês, é uma língua que cultivei sempre muito. Infelizmente hoje não me dá jeito nenhum, porque a língua que me convinha, em que me convinha ser fluente era o inglês. E portanto, mas é a língua que eu gosto, uhum. para que eu me preparei, que eu sempre ensinei, que gostei muito, e sobretudo eu comecei por tirar, fiz em Coimbra uns anos de filologia clássica. Okay. Eu gostava de grego, eu gostava de latim. Essas línguas clássicas é que verdadeiramente eu gostava. Ainda hoje acho muito interessante saber porque é que determinada coisa, qual é a etimologia da palavra, uhum. não é? Porque é que nós temos uma flebite, porque em grego veia diz-se flebs, plebos. E, portanto, isto para mim era muito interessante, não só as culturas clássicas, como a transposição e os reflexos delas para a nossa língua hoje. Bom, eu interrompi o meu curso porque casei, uhum. e, portanto, meu marido estava formado e resolvemos ir, tínhamos lá uma irmã e eu tinha grandes ligações, uma forte ligação com essa minha irmã e, portanto, achei, se calhar mal, que seria a altura de me casar, uhum. e de ir viver para Luanda. Foram uns anos fantásticos. E quando o meu pai, passado uns anos, uhum. me falou que a tal situação de guerra de guerrilha não se poderia eternizar e de que ele precisaria de alguém que o ajudasse, e eu, mesmo uhum. sem entender e sentindo-me muito bem, veio, claro. E vem, no fundo, das letras, não é? Uma amante das letras e da palavra. Sim, para os números. Com certeza. E conseguiu-se isso. Também apaixonar pelos números? Olha, nunca me apaixonei tanto pelos números como sou apaixonada pelas letras. Ok. Não vale a pena. Porque eu tive a sorte de desde sempre sentir uma vocação muito bem definida, que tem acontecido até com casos próximos de mim, de pessoas que não sabem muito bem, uhum. e até acontece às vezes que são dotadas para vários campos, uhum. não é? Não é o meu caso. Eu pelas letras tenho paixão, pelos números tenho respeito. Portanto, é a menina do banco que continua a ser a menina das letras. Exatamente.
Gosto muito e ainda hoje gosto muito de investigar, de ver à minha maneira, porque quem trabalha e faz as suas investigações, digamos, artesanalmente, não é a mesma coisa Claro. Que poder ir para bibliotecas e passar ali dias e dias, não é isso. A minha investigação neste momento, e sobretudo agora que já sou velha, é tudo muito, muito superficial, mas dando-me um certo gosto. E, sobretudo, gosto muito de, seriam disciplinas que eu gostaria de aprofundar, a linguística, que é uma ciência nova, sobretudo nas áreas da psicolinguística e da sociolinguística. Porquê é que falamos de determinada maneira, num determinado meio ou com determinada pessoa? Porque é que, quando estamos num estado psíquico, nos exprimimos de determinada maneira? Tudo isto eu acho apaixonante. Será uma eterna aprendiz. E vou ser uma eterna aprendiz. Sabe que ainda hoje eu gosto muito de pessoas e gosto de conhecer pessoas. Mas se as pessoas têm alguma coisa para me ensinar, então eu gosto duplamente. Que porque maravilha. É mesmo com esta idade, e eu concordo muito com aquele ditado que diz viver para aprender e morrer sem saber. Porque acho que o saber é infindável. Claro. Há uma frase que eu inclusivamente costumo, desde que a ouvi, gosto muito, que é: podem-nos retirar tudo, inclusivamente o dinheiro, mas não nos retiram o conhecimento. Exatamente, não é? O conhecimento. Ninguém nos retira aquilo que nós aprendemos. E aprendemos. Isso, e eu ter condições para poder, em cima desse conhecimento, elaborar mais conhecimento. Que isso é que é interessante. E quando começa na Carregosa, ou seja, aceita o convite do seu pai, e estamos em que ano? Quando vem? É 71, penso. 71, portanto 70, está na Carregosa desde 71. Desde 71, como exato. Era a Carregosa na altura? Era uma casa de câmbio? Era uma casa de câmbios. Uhum. Eu tenho muita pena, porque gostava que alguém fizesse a história da Casa Carregosa, porque é uma instituição financeira absolutamente diferente de todas as que existem ou existiram no Porto. Porquê? Olha, eu vou tentar explicar. A Casa Carregosa era uma casa de câmbios. Fundada em 1833. Incrível. Exatamente. E, resumindo, porque não temos tempo para isso, eu também não tenho todos os dados, é por isso que eu gostava muito de encontrar alguém. Já pedi ao Sr. Dr. Germano Silva, que é um jornalista e historiador, porque ele é licenciado em História, e que é uma pessoa muito capaz, mas infelizmente tem tantas solicitações e não tem conseguido. Mas eu gostava que a história daquela casa se fizesse. Era e é. Uhum. Ainda hoje o edifício existe, absolutamente recuperado, na Rua das Flores. Uma casa muito de época, com uma fachada muito inglesa. Uhum. E muito, muito, muito interessante. A Casa Carregosa dedicava-se ao comércio de títulos estrangeiros até ao 25 de Abril. Uhum. E tinha características especiais. Por exemplo, a casa tem 5 ou 6 andares, é daquelas casas muito antigas, estreitas e muito altas. É por isso que ela agora, nós recuperámo-la, a casa pertence ao Banco Carregosa e está toda recuperada, e estamos a juntar peças que mereçam ser exibidas e mostradas, e vai ser o nosso museu, porque não é funcional, porque são 5 ou 6 pisos que não podem ser ligados por um elevador. E, portanto, torna-se muito
pouco funcional o seu viver lá dentro, trabalhar. A casa também, deixe-me dizer-lhe uma coisa, uns anos mais tarde nós compramos a casa precisamente igual à nossa, à casa em frente à casa carregosa, na Rua das Flores. Se for à Rua das Flores, logo no princípio, olha para o lado esquerdo e para o lado direito e vê duas casas iguais, o que é engraçado. Duas casas com fachadas iguais. Pronto, numa tem casa carregosa, papéis de crédito, essa coisa, e a outra não, porque entretanto nós vendemos ao Banco Santander e o Banco Santander vendeu, já não sei a quem, e hoje é um hostel. Okay. Portanto, não tem nada a ver. Mas é engraçado estar numa rua onde tanto do lado esquerdo como do lado direito há duas fachadas iguais. Pronto. Estava a dizer que a carregosa é diferente. A carregosa é muito diferente. Pronto, porquê? Primeiro, porque dedicava-se à venda de títulos. Portanto, era uma espécie de um banco de investimento que procurava rentabilizar as fortunas dos seus clientes só com, usando títulos. Títulos, ok. Porque é que eu digo que é diferente? Se reparar, nos bancos, ainda hoje, no resto de chão são os balcões. E aos balcões estão os empregados. Os bancários? Os bancários, os empregados bancários, mas não são administração, não são direção. Se a Bárbara um dia for a um banco e tiver um problema que necessite de falar com a administração, não tem acesso. Ou não tem acesso, ou se tiver, tem que marcar, tem que pedir, e depois vai ser recebida num gabinete, no CIMO. Normalmente esse gabinete está muito bonito, está muito bem decorado, e vai ser recebida ali, mas não é de imediato que tem acesso. Claro. Na casa carregosa, o cliente tinha acesso aos donos da casa. Os donos da casa estavam ao balcão e todo o back-office se espalhava pela casa. O que quer dizer que esta era a primeira diferença. O que quer dizer também que os clientes conheciam e tinham uma relação com a pessoa que os recebia diferente daquela que um empregado hoje vai ao banco, deposita este cheque na minha conta. Há uma informalidade, não é? Percebe? Sim. Ali era diferente. E, por exemplo, o cliente tinha a preocupação de se abrir, que podia, porque sabia que estava perante uma pessoa que o conhecia, que o respeitava como igual, e que iria começar por saber quais eram as suas, o seu perfil. Repare, isto já era verdade nos anos 50. E em 2010 ou 2011, a DMIF, que é uma diretiva comunitária, dizia que os bancos de investimento, os departamentos de private, deviam começar por traçar o perfil dos clientes. Verdade. Está a ver? Sim, sim, sim. Era perfeitamente precursora. Ali era precisamente assim. Okay. Quem estava ao balcão eram os donos da casa, falavam com as pessoas e apercebiam-se primeiro qual era o tipo de vida que a pessoa tinha, não é? Se tinha muito dinheiro e, portanto, não iria precisar daquele dinheiro que tinha investido, se, pelo contrário, precisava que no fim do mês houvesse juros que melhorassem um bocadinho, porque tinha filhos em idade escolar ou da universidade, e, portanto, era outro perfil. E há imensos perfis. Já faziam isto nos anos 70. Nos anos 70 e nos anos 50. 50. E nos anos 50 eu sei que faziam, mas penso que isto eram, eram as normas, percebe? Portanto, isto era para lhe dizer, por exemplo, eu tenho
Tinha uma coisa que lhe, queria, que lhe queria mostrar. Se, a Lourdes vai-me ajudar, vai-me resolver o problema. Vai-me abrir aquela parte de cima, está fechada. Tenho aqui a chave. Ok. Tenho aqui a chave. Isso, vai abrir. E tem aí um livrinho, está a ver, ali, pequenino. Não, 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 não na de cima. Esse, isso, exatamente. Esse mesmo. Isto. Ora bem, isto é um relatório sobre a situação financeira dos Estados Unidos do Brasil. Ok. Feito em 1931. Mandado fazer pela Casa Carregosa. Então. Podemos só mostrar aqui. E era. Se era o Pedro. Exato. Consegues fazer aqui um zoom? Depois nós fazemos também aqui um plano. 1931. Em 1931, a Casa Carregosa tinha a preocupação: se há clientes que possam querer títulos brasileiros, e a Bárbara tem que pensar que toda a informação hoje circula a uma velocidade vertiginosa, não é? E antigamente não. Aqui não. Portanto, uma casa pequenina como esta manda fazer um estudo sobre a situação financeira dos Estados Unidos do Brasil. Em 1931. Um estudo. Portanto, estamos a falar há 90 anos. Pronto. Isto é para lhe dizer que, tal como a Casa Carregosa era inovadora e precursora nessa história de não vender ou recomendar um investimento sem primeiro saber a que é que se destinava e qual era o tipo de vida, assim tinha estas preocupações para se informar sobre aquilo que se passava longe, quando não havia possibilidades de termos informação mais rápida, percebe? Percebo. Portanto, era muito diferente. E foi a primeira mulher corretora em Portugal. Como é que é ser a primeira mulher corretora de Portugal e que, no fundo, depois vem abrir caminho? Mas sabe... Isto foi em que ano? Isso foi no ano de 81. 81 abriu a Bolsa de Porto. Okay. Foi uma decisão do primeiro-ministro Sá Carneiro e o ministro das Finanças era o Dr. Miguel Cadilho. Foi ele que assinou a minha posse no Diário da República. E o que é que aconteceu? Na altura, em 1980, estávamos em plena época de banca nacionalizada. E, portanto, passou-se daquele rigor que existia. Claro que, talvez até um bocadinho exacerbado na Casa Carregosa, mas mesmo os bancos, antes do 25 de Abril, eram muito preocupados na maneira como se apresentavam a receber o cliente. Okay. A partir do 25 de Abril, bem, os empregados bancários fumavam para cima do cliente, tinham os cabelos até aos ombros, não usavam gravata e tinham assim umas camisas abertas com os pelos que eram... Bom, aquilo era uma coisa horrível e, sobretudo, quem já era adulto antes, com a diferença, chocava-se muito. Não. Felizmente isso aconteceu. Uns anos mais tarde apareceu o BCP, apareceu o BPI e apareceram bancos privados a dizer que mudaram. Que mudaram o paradigma, como agora se diz, porque aquilo não podia de maneira nenhuma existir. Mas na altura existia. E, portanto, foi em 1980 que se pensou em abrir a Bolsa do Porto e recrutar três corretores. Os corretores tinham um estatuto híbrido, porque, por um lado, eram profissão liberal, por outro lado, eram considerados comerciantes. Portanto, era um estatuto um bocadinho diferente, porque era híbrido. E
como é natural para saber lidar com títulos, foram à banca. Okay. Só que a maior parte das pessoas, a banca nacionalizada garantia que as pessoas nunca seriam despedidas. Okay. Portanto, quem era empregado bancário já sabia, eu despedido não vou ser. Claro. Então, eu, ninguém queria ir. A partir daqui eu tenho direitos, não tenho deveres. Portanto, quer trabalho, quer não trabalho, e eu não sou despedido. E, portanto, ninguém queria ir trabalhar por conta própria. Para a Bolsa. Para a Bolsa. A bolsa era só ir lá fazer as sessões, okay. Quando nos encontrávamos, porque os corretores tinham os seus escritórios. Okay, okay. Pronto, com o 25 de Abril e as casas de câmbios tinham sido extintas, e portanto o alvará tinha sido extinto, e portanto nós procurávamos uma reconversão para a Casa Carregosa. Uhum. A Casa Carregosa passou a ser o meu escritório e a reconversão estava encontrada. Muito bem. E ter sido a primeira mulher, sentiu algum tipo de discriminação? Não sentiu dificuldades? Nada. Olhavam para si de maneira diferente por ser mulher? Não olhavam nada. Acho que sempre me respeitaram sempre, muito. Uhum. Acho que também eu era conhecida no mercado porque já trabalhava há uns anos. Portanto, não senti absolutamente nada. Senti aquilo que sentia quando trabalhava com o meu pai, e que me sentia muito bem, e que sempre tive o respeito que as pessoas todas prestavam, uhum, à Casa Carregosa. Portanto, nunca tive uhum, qualquer espécie de problema. E de Casa de Câmbios para Sociedade de Corretagem? Não. Eu fui, naquela altura, os corretores trabalhavam em nome individual. Ok. E não podiam fazer sociedade com ninguém. Ok. A lei não proibia, mas dizia que dizia duas coisas. Dizia que a falência de um corretor era sempre fraudulenta. E dizia que só se podia fazer uma sociedade, penso que era em comandita, e que os sócios seriam sempre solidários e responsáveis. Uhum, okay. Portanto, isso afastava qualquer hipótese de sociedade. Mais tarde, fez-se um concurso, os corretores passaram a trabalhar em sociedade. Uhum. Nessa altura foi obrigatório que os corretores trabalhassem em sociedade. Depois, as sociedades, os corretores tiveram que fazer sociedades. Primeiro apareceram as sociedades corretoras, okay, que foi o caso da Carregosa, que em 94 foi aprovada pelo Banco de Portugal, uhum, a sociedade corretora LJ Carregosa. E depois surgiu um outro tipo de sociedades, que eram as sociedades financeiras de corretagem, uhum, que tinham um âmbito um bocadinho mais alargado e, sobretudo, tinham um capital muito maior, e que e nós transformámos-nos, penso que no ano 2000, 99, okay, 2000, passamos a sociedade financeira de corretagem, e passado 8 anos, transforma-se em banco. Transformamos-nos em banco. Em 2008, estamos a falar no ano em que temos falência de Lehman Brothers, portanto, em que os olhares para a banca, se calhar sem saberem, não é? Acaba por calhar aqui a transformação em banco num ano um bocado desafiante. Desafiante. Para a banca a nível mundial. Sim. Porquê que decidiram passar para banco? Achamos que, aliás, o que hoje ainda acontece, a corretagem só por si não consegue manter uma sociedade. Ainda agora, há meia dúzia de dias, havia um banco que comprou uma sociedade corretora, porque não é muito fácil só com o negócio de bolsa manter viável na ser sociedade. Financeiramente viável, então precisaram ter uma oferta mais alargada. Exatamente, e portanto ter um âmbito alargado e aproveitar das provas que tínhamos dado.
até ali, não é? Porque para nós, de princípio, claro que é uma diferença muito grande, claro que ser banco é uma responsabilidade muito, muito grande. Neste momento nós temos 100 e já temos 110 ou 120 pessoas e portanto é muito diferente. Além de ser um âmbito muito mais alargado e muito mais difícil, exigir a participação de pessoas muito preparadas, muito, muito preparadas. Além disso, as preocupações do Banco de Portugal e da CMVM são imensas, porque toda a gente sabe que, entretanto, aconteceram grandes desastres, sim, não é? Os casos como o BPN, BPP, BES, Banif, acabaram por afetar a reputação de todo o setor. Exato. E vocês também sentiram isso? Pois toda a gente sente. A única coisa que eu acho é que perante todos esses desastres, a única coisa que a nossa preocupação deve ser, nós temos não só, temos que ser como a mulher de César, não chega a ser sério, é preciso parecer sério e dar ao público uma imagem de que é possível agir com seriedade. Não é porque houve um caso, dois casos, três casos que nós vamos pensar e generalizar os bancos são todos... Não são pessoas sérias. Não pode ser. É por não isso pode que não gosta assim. Tanto do título de banqueira? É. É por isso e sobretudo porque acho que neste momento, e eu sou presidente do banco, tenho muito orgulho nisso, mas não sou executiva. Okay. E portanto... Mas continua a vir ao banco todos os dias? Ou menos? Eu, em princípio, acho que gosto muito de aqui estar e acho que é importante que as pessoas continuem a ver-me como... Porque, sem querer, como as coisas começaram comigo e vieram comigo ao longo destes anos, eu acho que eu sou muito a cara do banco. E enquanto eu puder, porque já estou com muita idade e agora, se eu me retirar, eu acho que toda a gente entende, mas... Está a preparar essa sucessão? Exato. Sucessão não, porque isto não é uma questão de família e, portanto, nem é uma dinastia. Sim. Portanto, não há sucessão, porque, em princípio, sucessão é aquilo que vier a seguir. Mas... sucessão, pensamos logo que seria alguém da minha família, não tem necessariamente. Porque as suas filhas? Não, as minhas filhas não fizeram nada com o banco. Tem duas filhas, certo? Tenho duas filhas, uma farmacêutica e uma economista. E nem os meus netos, porque eu já tenho um neto engenheiro informático, já tenho um neto advogado e nenhum deles, para já, mostrou grande vontade em vir para cá. Portanto, a sucessão passaria por... Não. A sucessão, porque todos os bancos estão sujeitos a que de hoje amanhã as coisas mudem, não é? Não. Eu acho que neste momento o Banco Carregosa tem uma equipe executiva que é muito boa, muito eficiente, muito preocupada e até merece o meu louvor porque é muito low profile, que é uma coisa que faz parte... da filosofia do ADN da casa. Da Carregosa. É isso que é muito importante. E se reparar, a maior parte das pessoas, o CEO é mais conhecido, mas os outros elementos da comissão executiva e do conselho de administração não são, porque são pessoas que têm preocupações em trabalhar, em cumprir, em preocupar-se com, em saber, em conhecer as diretivas dos reguladores, mas não têm preocupações
de grandes entrevistas, de se exibir, nada, nada, nada. E é isso que eu aprecio. E acho que são pessoas jovens, e eu digo jovens, na casa dos 50, 50 e tal, para mim são muito jovens, são pessoas muito preparadas. Hoje em dia, o Banco de Portugal exige constantemente provas de idoneidade. E que as pessoas se preparem, que façam cursos no ICEAD, que façam cursos ou no Instituto Bancário, que sejam, que se mantenham constantemente o mais atualizadas possível. E eu concordo muito com isso. Acho que isso que é, isso são sinais positivos da preocupação dos reguladores. E prevê manter-se, então, mesmo com funções não executivas, na casa até aos 80 anos, como não, o seu pai? Não, eu não sei, não costumo muito programar o meu futuro. Okay. Se eu tivesse programado quando era nova, tinha sido tudo completamente diferente, tinha não é? Sido tudo ao contrário. Portanto, acho que devemos nos preparar, mas não devemos querer traçar grandes linhas. Há pessoas que dizem, eu vou trabalhar até aos 50 e vou-me reformar e depois aos 70 faço isto e faço aquilo. Nós não sabemos se amanhã estamos cá, portanto... Prefere ir acho que em etapas mais curtas. Exatamente, há uma avaliação. Exatamente, okay. Destes planos. E falou há pouco da questão de haver a corretagem não ser viável, muitas vezes, ela por si, portanto, de haver estes movimentos, inclusivamente mencionou haver aqui um banco que adquiriu uma sociedade de corretagem. E todos eles têm departamentos de corretagem, claro. E às vezes adquirem uma sociedade para fortalecer esse departamento. Vocês já têm tudo incorporado. Exato, porque começamos assim. Poderá a Carregosa entrar aqui neste movimento de fusões e aquisições que estão a existir no fundo nesta altura, tendo em conta a dimensão do mercado também português? Não, não, não temos nada pensado quanto a isso, de maneira nenhuma, não é? Mas não pensamos nada, nem temos nada previsto quanto a isso. Agora, sabemos que o futuro nem sempre se faz anunciar. Claro, não? Claro. E neste seu percurso, e voltando aqui ao seu percurso, quem é que foi a pessoa que mais influenciou? Foi o seu pai? Bem, meu pai não foi influenciar, foi determinante. Isso não há cá influências, foi assim. É assim. Virou-lhe aqui um rumo. Sim. Mas não... se não fosse muito financeiro, o que é que estaria a fazer? Olha, se pudesse, e eu dizia muitas vezes, eu estava até velhinha, sempre na universidade, a fazer mais um curso e outro, e a investigar isto. Partilhamos esse gosto pela aprendizagem. Exatamente, e morria a aprender, era isso que eu gostava. Se precisasse, provavelmente teria estado até aos meus 70 anos a ensinar meninos, não é? Aos 70 anos ter-me ia reformado. E pronto. Arrepende-se de alguma coisa? Eu arrependo-me de muita coisa, mas isto é, não vale muito a pena, porque se a pessoa não pode voltar atrás, escrever, fazer outro filme, não é? O filme está feito e é só este que nós vemos, não é? Sim. Os alternativos que poderiam ter existido, nós não nos é dado vê-los, portanto arrependo-me. Ah, se calhar tenho pena. Sim. Se fosse possível eu voltar cá, essa história da reencarnação, há muita gente que acredita, não é? Se fosse possível eu voltar, faria tudo diferente. Mas eu faria diferente se tivesse possibilidades de voltar com a memória deste meu passado que construí nesta vida. Ora, se calhar... O que é que faria diferente? Não sei. Faria tudo... Olha, faria tudo diferente. E depois ia-me arrepender muito, porque a minha vida até aqui tem sido fantástica. E, portanto, tudo o que eu mudasse era pena. Porque era muita pena. Porque e se calhar arrependeria-se para começar de novo. Se calhar, se calhar, porque realmente a minha vida tem sido muito... E eu costumo dizer que falo muito com Deus, mais para lhe agradecer do que para lhe pedir. Porque
Eu acho que ele já me deu. É uma mulher de fé. E ele deu-me tudo. É uma mulher de fé. Sim. Okay. Muito. E acho que é muito. Acho que é muito bom. É muito bom ter fé. Uhum. É muito bom ter fé. E acho que Deus tem-me dado uma vida tão. Muito mais do que aquilo que eu poderia pedir, uhum. percebe? Porque a minha vida foi toda, a minha vida profissional tem sido muito bem conseguida, e quando eu digo que tem sido, digamos, quando eu a considero uma vida de sucesso, não é tanto por aquilo que as pessoas dizem, porque estar à frente de um banco, porque eu defino sempre, estou, não sou executiva, estou na parte de representação e naquilo que posso procurar que a orgânica do Banco Carregosa seja sempre, as pessoas estejam imbuídas desta nossa filosofia, que é, se possível, ser precursor. Uhum. Vida, este caso que eu lhe falei, as pessoas, a maneira como tratavam os clientes, como se preparavam para poder servir os clientes, se possível, nessa medida, ser melhor do que os outros, mas ser diferente, ter muito mais preocupação no falar, no vestir, a maneira de falar, de atender o telefone, o estar aqui. Até determinadas horas, se as pessoas precisam, não ter máquinas a responder, olha, carrego no 1, carrego no 2, se for para aqui, se for para ali. Pronto, entende. E onde tudo. É que vê a Carregosa, o Banco Carregosa, dentro de 10 anos? O que é que gostava que fosse o Carregosa? Gostava que estivesse bem, uhum. e gostava que nunca tivesse qualquer problema sério, mas qualquer que fosse o rumo, se fosse dentro do espírito de seriedade, se depois quiserem que não seja tão rigoroso como eu hoje imponho ao banco, uhum. isso não mas sei. O rigor não é necessário? Não, atenção, o rigor nas operações, isso com certeza, mas nisso, e eu nem preciso de me intrometer, porque os executivos são suficientemente rigorosos. Não, isso não, não, isso nem sequer falo. Agora, eu sou muito rigorosa na maneira como as pessoas tratam, como atendem o telefone. Atento aos detalhes. Exatamente, percebe? Que haja a diferença se faz nos detalhes. Exatamente. Okay. Que haja uma recepcionista que se dirija ao cliente de uma maneira diferente. Que o cliente, desde que entra aqui, se entrar pela primeira vez e não nos conhecer, sinta, ui, aqui há qualquer coisa diferente. É um espírito private. Exatamente. Generalizado. Ok. É isso que... Para todos os clientes. Exatamente. E isso eu tenho tentado e acho que tenho conseguido e procuro estar aqui e manter esse rigor. É aí que eu digo o rigor. Okay. Agora, não é o rigor, uhum. das operações bancárias. Meu Deus, os executivos são suficientemente rigorosos, não precisam da minha intervenção. Atualmente tem ideia da dimensão de clientes, de ativos? Não, isso... Okay. Já estão mais que os executivos. Exatamente. Executivos, exatamente. E diga uma coisa, eu tenho que lhe perguntar isto, que agora a Casa Carregosa, que começa com uma casa de câmbios, hoje em dia nós temos um mercado de moedas digitais. Não é? Vai pôr a Casa Carregosa a vender bitcoins. Não. Como é que olha para este mundo das criptomoedas e criptoativos? Não me preocupo muito com uhum. isso. Acho que haverá no Banco Carregosa quem olhe para o assunto. Uhum. Não eu. Não sou muito atraída por isso. São riscos demasiado grandes que eu não gostaria de tomar, mas não interessa muito porque claro. Eu não sou chamada para isso, embora me comuniquem, mas não sou chamada. Agora, se baseados em elementos do mercado que os façam confiar, com certeza que se irá pensar, mas uhum.
E eu essas coisas olho assim, um bocadinho como uma moda que se calhar vai passar. Uhum. E relativamente, e há pouco e começámos aqui a nossa conversa logo e acabou por ir parar à África, o que é que ainda, que recordações tem no sentido, o que é que ainda tem no dia de hoje na sua vida que sente que veio de África? O que é que traz da África consigo? Olha, muita coisa. Ainda ontem, engraçado que saí aqui do banco, normalmente saio tarde, e encontrei um administrador de uma empresa do banco, dois, aliás, e falávamos porque um deles tinha estado em África, e ele já mais tarde, e portanto já encontrou Luanda de outra maneira. Mas achei, estivemos a conversar a respeito da África, e eu acho que ter vivido em África, ter vivido em Luanda e ter vivido na Companhia dos Diamantes, como imagina, a Companhia dos Diamantes já não existe, não é? Uhum. E portanto aquilo era um mundo dentro da África, não é? Pronto. E Luanda nos anos 60, em que se convivia com toda a gente com tanto à vontade. O facto de já ter havido, porque já existia guerra desde 1961, não é? Não se sentia nada, era tudo pessoas pacíficas. E eu achei muito engraçado porque eles tinham uma filosofia muito própria, da qual nós extraíamos lições. Como por exemplo? Por exemplo, e eu ainda ontem falava nisto. A Companhia dos Diamantes era uma gaiola dourada, não é? Porque no mundo da África, e com o atraso inerente que toda a gente lhe conhecia, na Companhia dos Diamantes, porque havia muito dinheiro, havia tudo o que o dinheiro podia dar, não é? E a companhia tinha muitas preocupações em manter os seus empregados bem, dando-lhes tudo também o que o dinheiro podia dar. E, por exemplo, assim, coisas práticas. Eu lembro-me que em 1960, eu fui para lá, 68, um frigorífico que fizesse gelo era uma coisa banal, quando nós aqui nem conhecíamos, marcas de carros que passado muitos anos eu vim encontrar aqui em Portugal. Bom, mas, por exemplo, uma coisa que eu achava engraçada, não havia telefones, e entre as casas havia muito poucos telefones, e eu não tinha, e a maior parte das pessoas não tinha. O rádio ouvia-se muito mal. Eu tenho lembro-me de que quando foi a chegada à Lua eu queria ouvir, mas realmente aquilo era tão difícil que eram mais ruídos do que a lunagem, e portanto não havia rádio, televisão, impensável, não é? E nós tínhamos que comunicar, porque as pessoas estavam em centros, e os centros chamavam-se lupangos, era uma coisa engraçada, que era uma palavra da linguagem indígena. E então tínhamos que comunicar, e para comunicar nós escrevíamos, não é? Eu queria dizer à Bárbara, passas logo em minha casa, escrevia-lhe um papelzinho, dobrava e entregava, e normalmente dizia, olha, um senhor, as pessoas eram conhecidas pelo nome do empregado na companhia, não é? Tu conheces o senhor Pinto da Cruz, Costa, qualquer coisa? Não, senhora, não o conhece, mas tira o plano. Não, não me expliques, porque eu vou lá chegar. Percebe? E trouxe essa filosofia com Tira o plano. Uma coisa, era a maneira deles, eu acho que, o que é que eu sentia? E eles comunicavam, mas queriam se manter eles, e tu, na tua vida, tu queres que eu te faça isto, eu vou-me desempenhar das minhas funções, mas não interagimos muito. Entende? Era uma filosofia própria. Por exemplo,
havia muita preocupação de a companhia fornecia a carne, o leite, os legumes, tudo, porque não havia nada à venda, não havia lojas comerciais, que não havia nem circulação de moeda, que era uma coisa que perfeitamente inconcebível. Eu fiz um contrato lá e dizia ao meu marido, eu não quero de maneira nenhuma que as minhas filhas cresçam aqui, porque era um mundo perfeitamente irreal. Porque eu conhecia pessoas que tinham vivido na Diamanga e que quando chegavam a Portugal para pagarem qualquer coisa, punham assim o dinheiro nas mãos e davam, porque elas não conheciam. Não conheciam, completamente porque, diferente. Porque não havia circulação de moeda. E portanto, isto para lhe dizer, a companhia tinha muito a preocupação de que de muita carne, muitos legumes, que depois tinha que ser repartido. Além de que a maior parte das casas tinham ainda quintal com árvores de fruto, com galinheiros, com ovos, com tudo. Portanto, sobrava muita comida. Havia abundância. Havia muita abundância e que se reparia. Uma coisa que eu achava curiosa é que eles nunca comiam diante de nós. Era tudo para levar e para repartir. Ok. Percebe? E essa importância de repartir é algo que se recorda muito e acaba muito. Por... E eu às vezes interrompo, com certeza que eles viviam num estado de pouca civilização, não é? E portanto deveriam precisar, na Companhia dos Diamantes eles tinham médico, e portanto em princípio seriam tratados e essas necessidades seriam resolvidas, mas com certeza que aquela gente precisava de conhecer a civilização. Claro. Mas até que ponto isso não foi um progresso conseguido à custa de muita infelicidade? Claro, não, sim, não é? Sim, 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 sim. Aqui há uns anos houve um filme, não sei se viu, Os Deuses Devem Estar Loucos. Que eu acho que refletem o tratamento de Deus muito. É muito engraçado, é muito, para quem nunca viu, aconselho a ver. Exatamente, porque... que era muito, muito interessante. E eu tive a possibilidade de, nos anos 60, ter contacto. Primeiro, ter vivido uma vida em Luanda, numa cidade perfeitamente aberta, florescente, progressiva, lindíssima. A Baía de Luanda era uma coisa perfeitamente deslumbrante. Em Luanda havia um cinema que eu às vezes falo às pessoas, parece que ainda lá existe, o Miramar. Era uma coisa linda, porque tinha uma pantalha gigante, tinha em fundo a Baía de Luanda e depois era decorada com uma vegetação tropical, lindíssima. E um anfiteatro enorme, muito bem concebido. Eu nunca vi isso em lado nenhum, percebe? Era uma vida... Luanda nos anos 60. É só para mesmo quem conheceu é que entende, não é? É uma coisa que, falando com as pessoas que estiveram em África, só quem passou. E eu, a minha vida em África foi precisamente esses 2 anos e pouco em Luanda, naquelas circunstâncias de que já lhe falei, porque éramos todos expatriados e, portanto, convivíamos muito, houve amizades que se fizeram, muito, muito boas, e depois aquela experiência da Diamanga também foi, para mim, foi interessantíssima, estar a viver com pessoas de uma civilização tão diferente e ao mesmo tempo, por exemplo, a companhia tinha preocupações que eu achava interessantíssimas. Eu, como era de letras, às vezes os meus colegas escreviam, falavam, este livro que saiu, se eu pedisse à companhia, eu nunca li tanto na minha vida como durante esses anos, até porque os dias eram longos, eu dava aulas no liceu, mas depois tinha muito tempo para mim e tinha levado uma empregada. Mas o que é que fazia na companhia? Chegou a trabalhar na Companhia dos Diamantes? E eu dava aulas no liceu. Okay. A companhia tinha liceu.
Okay. E, portanto, precisava de pessoas e eu... Dava aulas. Okay. Não gostava nada. Não. Porquê? Porque nunca gostei muito de ensinar, gosto mais de aprender. Olha, temos agora aqui, para a parte final, o que nós chamamos um quick quiz. Portanto, são umas perguntas assim... Não sou nada boa nisso. Ai, são umas 12 perguntas, assim, mais rápidas. E a primeira que lhe perguntava é, o que é que comprou com o primeiro ordenado? Lembra-se? Não faço a mínima. Nada, já foi há tantos anos. Nada. E o que é que tem sempre na sua carteira? O que é que não pode faltar? Que leva sempre consigo? O que é que tem sempre na sua carteira, na sua mala? Olha, os óculos. Porque não vejo. Um lenço, porque tenho problemas. O meu telemóvel, que é perfeitamente vital para saber onde estão toda a gente e para toda a gente saber onde eu estou. Muito pouco mais. Okay. Muito pouco mais. E o que é que, qual foi o melhor investimento que fez até hoje? Olha, isso. Qual foi? Acredita, eu confio muito no Banco Carregosa. E, portanto, o dinheiro que tenho, o Banco Carregosa gere bem e eu pergunto se, de tempos a tempos, e de um modo geral, fico contente. Eu digo sempre que sou a cliente surpresa, que não é surpresa porque as contas têm que ser nominais, portanto, eles sabem, não é? Mas tudo que eles fazem comigo, e eu tenho muito essa preocupação, que é para perceber aquilo que eles podem fazer com os outros clientes. Tenho muita preocupação de saber se os clientes se sentem bem, se são bem tratados, se têm razão. Isso é uma preocupação. Okay. Todos os dias eu peço para me darem um reporting, um report? Das contas que se abriram, dos clientes que fecharam contas, porque é que fecharam, tudo assim, sucinto, mas isso sim, tenho muito essa preocupação. Olha, a nível muito, pessoal, na parte pessoal, melhor investimento. O melhor investimento que eu fiz, sem preocupações, mas foi devido às circunstâncias, uma casa que comprei na altura do 25 de Abril, que toda a gente tinha muito medo de viver em casas isoladas, no meio de jardim. Portanto, aos 20 anos ninguém tem medo de nada, não é? E, portanto, nós compramos essa casa. Ao fim de uns anos achamos que ser-nos-ia mais cómodo viver num andar, porque eu trabalhava muito e era uma casa que exigia jardineiro, que exigia empregadas, que exigia mulher a dias, essas coisas todas, e que era difícil. E, portanto, nessa altura vimos que tinha sido um ótimo investimento. Porquê? Os ótimos investimentos, na questão dos títulos, também se aplica. O importante é comprar bem. E eu tinha comprado muito bem, atendendo às circunstâncias políticas, não é? Porque as pessoas tinham medo de viver nas suas casas, porque tinham medo de ser assaltadas, tinham medo do processo revolucionário, não é? E portanto, quem naquela altura teve a tal ousadia dos jovens, não é? Assim, a título pessoal, eu achei que foi um belíssimo... Essa casa. Mas disse aí um ponto importante, que é os bons investimentos fazem-se na compra. Na compra. Comprar barato é o que... É o aplica-se que é. A todos os ativos. Aos ativos, de um modo geral, é isso. E o pior investimento que fez? Ui! Não tenho noção. Na minha carteira, às vezes, como é natural, eles não são infalíveis e, portanto, já tem acontecido que há coisas que correm menos bem, mas... E eu detenho-me muito mais nas coisas boas do que nas más. É uma otimista? Ui, não sei se sou otimista. Quando me acontece uma coisa boa... Foca no bom. Foco. Faço a render e agradeço. Que acho muito importante.
E que tenho, mas também tenho tido uma vida, volto a dizer, a vida tem sido muito boa e com coisas, com poucas coisas más. Também tem feito por isso, não? Eu acho que não. Não? Eu acho que não. Quer dizer... Acha que é sorte só? Não. Mas acho que a sorte ajuda. Okay. Acho que a sorte ajuda. Mas eu tenho a noção de que tenho feito a minha parte. Okay. Isso e, tem. E que objeto não venderia por dinheiro nenhum? Algum... Isso... Por exemplo, eu pensava assim, eu gosto muito, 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 não é um objeto, é da minha casa. Acho que a minha casa é assim uma coisa, acho linda, bem situada, bom, tudo. E eu não posso dizer que não venderia a minha casa por dinheiro nenhum. Olha, o Almirante Gouveia Melo disse outro dia, nós somos circunstanciais. Se houvesse uma circunstância em que me obrigassem a vender... Venderia. Venderia, no entanto, eu gosto tanto da minha casa e há por exemplo... Esse anel. São as alianças do meu pai e da minha mãe. Então, esse não venderia por dinheiro nenhum, não é? 60 anos casados, não é? Portanto, eu juntei, eu ando sempre com eles... Anda sempre com eles consigo. Isso. Muito bem. E se tivesse de definir o seu perfil, não é? Já que a carregosa foi a exímia, ainda não havia de MIFs, não é? No perfil de investidora, como é que é o seu perfil de investidora? Eu não tenho... Não, como é que é? Eu sou pouco... Sou um bocadinho avesso ao risco. É mais conservadora, moderada? Sou mais conservador. Mas como acredito... Conservadora agora, nesta fase, era mais ousada e mais moderada? Com certeza que é aquela história de que lhe falo. A ousadia está sempre na juventude, não é? Porquê? Porque na juventude, se eu tiver um investimento mau, eu, em princípio, tenho vida à minha frente para... O fazer, tempo vai mitigar o fazer risco, o write-off é? E pensar noutros, claro. Não é? Agora não tenho. Ok. E em que classes de ativos investe o seu dinheiro? Classes? Procuro mais obrigações e ações. Ok. Obrigações e ações. É. O melhor conselho financeiro que recebeu e foi de quem? Não me lembro. Não me lembro. E sem ser financeiro, assim um conselho que o seu pai lhe tenha dado? Eu acho que o meu pai não dava muitos conselhos. Ensinou-me sempre com a sua vida a segui-lo. E portanto, liderou pelo exemplo? Isso. Nisso eu acredito. Sabe, eu acho que se esta coisa de conselhos fosse muito bom, não acha que se vendiam? Que não se davam? É verdade. É a consultoria, se formos ver bem, não é? Ah, mas isso, essa consultoria, não são bem conselhos. Pois. E eu acho que conselhos é uma pessoa dizer, olha, deves proceder sempre muito bem, não roubes, não maltrates, não sejas infiel, não sei o quê. Quem é que vai ter estes princípios de vida só por ter sido aconselhada? As pessoas todas sabem o que é bem e o que é mal. Ou seja, para si faz mais sentido este liderar pelo exemplo, exato. Ou seja, inspirar. Exatamente. Procurar mais a inspiração do que propriamente o dizer para fazer. Exato. E que ensinamentos, então, vou-lhe pôr ensinamentos, gostaria de deixar para os seus netos? Oi. Eu tenho uma ligação enorme com os meus netos, mais com os meus netos do Porto, porque todos os dias estão comigo, eu gosto muito. Todos os dias? Todos os dias. Nós fazemos uns almoços de família e eu tenho dois netos e uma filha que almoçam ali todos os dias comigo. Veja lá que eu sou uma privilegiada, não sou? É verdade. Pronto. E portanto, aqueles meninos eu vi-os crescer e vejo agora como profissionais, o que eles pensam, o que eles apreciam e tudo isso.
não me deixam envelhecer, como imagina. O que é que eu gostava? Que ensinamentos? Ensinamentos eu não lhes dou nenhum, acho que eles estão mais a mim. E eu gosto de lhes mostrar que na minha vida eu sou muito grata, muito agradecida a Deus, que me deu esta vida simpática, e a toda a gente que me tem aparecido na vida e que me tem dado contributos que eu aprecio e que me têm feito melhor. Sem ser conselhos. Okay. Sem ser conselhos, porque esses... Okay. Eu não acredito muito. Agora, o que eu gostava é que eles me recordassem sempre. A avó era feliz, era alegre. Normalmente vivia bem disposta, encarava bem a vida. Não tenho mérito nenhum, porque tem sido bom, não é? Bom é ser assim, com grandes fardos, grandes contrariedades, não. Grandes dificuldades de dinheiro. E, isso é que, e depois continuar feliz, isso é sempre. Agora eu não tenho mérito nenhum. E o que é necessário ter uma pessoa para ter sucesso no mundo e nesta carreira financeira? Ou seja, a doutora tem aqui uma longevidade de carreira e numa casa que ela própria tem uma longevidade muito Sim. grande. Ou seja, não quero pedir conselhos, mas para os jovens que nos estão a ver, que nos estão também, ou seja, o que é que tem de ter? Quais são as características, na sua opinião? Eu não sei, há uma coisa que tem que ter. Tem que ter seriedade, okay. Tem que ter verdade, tem que ter uhum. espírito de verdade e tem que ter respeito pelos outros. Porque os outros é que a fazem viver. Uhum. Portanto, tem que ter respeito. Okay. E eu acho que se a pessoa respeitar e procurar servir as pessoas que vêm ter connosco e usar de seriedade, em princípio deve correr bem. Uhum. Eu acho. Agora, o que é preciso, e eu detesto os achismos, e as pessoas hoje permitiram-se dar opiniões sobre isto, sobre aquilo, não tenho nada que achar, mas aflige-me um bocadinho esta história. Eu chego a uma casa comercial e a pessoa do outro lado do balcão diz-me assim: em que é que eu posso ajudar? Eu digo assim: eu acho que eu é que venho ajudar se fizer a minha compra, porque deixo aí possibilidades de lhe pagarem o ordenado no fim do mês, não é? Uhum. Nós aqui no banco dizemos, então, em que é que podemos servir? O que se perdeu foi o espírito de serviço, porque as pessoas confundem profissionalismo com subserviência. Não. Eu tenho que servir o cliente, tenho que o tratar com respeito, com delicadeza e tenho que saber fornecer-lhe um serviço que seja adequado às suas necessidades para que ele volte. Ok, muito bem. E para terminar, e fazemos aqui o ponto, unimos e voltamos quase ao início, sendo alguém de letras, eu pergunto-lhe, qual é que é a sua palavra preferida? E eu acho que deve ser entre o amor e a amizade. Sabe porquê? Uhum. Porque eu acho que não é a grande riqueza das pessoas, antes de mais nada, mede-se pela quantidade de pessoas que gostam dela. Uhum. Se for uma pessoa que tem muita gente, ou pouca, que goste muito intensamente e se preocupe muito, isto é que é uma riqueza muito grande. E acho que quando se tem uma infância, uma adolescência muito bem estruturada, como felizmente foi a minha, em que vivi sempre em casa dos meus pais, eles me deram a certeza, nós gostamos de ti e tu és muito importante para nós e vai ser sempre tudo bem contigo porque nós estamos aqui para te proteger. Quando eles não estão, não é? Como dizia o poeta, quando não está ninguém para festejar o dia dos anos, nós vimos cá para fora, mas dizemos, se durante tantos anos aquilo correu bem, porque não há de correr agora, uhum. não é? E aceitamos melhor os fracassos. Portanto, o amor e a amizade. Eu acho. Muito bem. Doutora, agradeço imenso este bocadinho. Eu tenho um presente para si.
Ainda por cima? Tenho um presente para si. Então, não sei se vai precisar aqui dos seus óculos ou não. Aqui. Então eu digo-lhe aqui. Esta é a capa do Diário de Notícias do dia 9 de janeiro de 1944. Ai, que simpático! Mas que coisa bonita! Que simpático no dia em que eu nasci. É verdade, portanto. Sabe que os meus netos e uma filha me fizeram um livro condensando a minha vida profissional, agora que por ver isso. Foram buscar os recortes de jornais todos e as fotografias que fizeram um livro. Não sabia, que engraçado. Olha, agora por ver isto. Lembrei-me porque achei assim um carinho, percebo, quando vi aquilo. Foi quando eu fiz 71 anos. Maravilha. 71 anos, ofereceram-me aquele livro. E agora vou-lhe dizer também que é um apontamento engraçado. Não tem nada a ver com finanças nem com nada. Mas minha mãe sobreviveu. Meu pai morreu com 91 anos. A minha mãe sobreviveu-lhe 4 anos. Morreu com 93. E durante aqueles 4 anos que a minha mãe sobreviveu, eu tive a preocupação, vivia ali sempre. A mãe não precisou de nada de mim, uhum. Entende? Só precisava do meu carinho, da minha preocupação, porque viveu, claro. Teve a sorte de viver até ao último na sua casa, morreu com a pessoa que ela dizia sempre, eu quero morrer com a Margarida, e morreu com a Margarida durante a noite, calmamente, sem dar trabalho, e sempre teve tudo, uhum. E eu só ia lá levar-lhe o mundo, cá de fora, mas ela esteve muito bem até ao fim, e sempre viveu, e sempre viajamos, e foi sempre uma vida fantástica. Mas, então, ela gostava e juntava coisas que saíam acerca de mim, e juntou tudo dentro de um envelopezinho, uhum. E meteu num envelope, e depois deve-se esquecido destas coisas que... Sim, sim. Pronto, fechou o envelope e por fora escreveu, tudo da Nuxa, porque... Era o nome que era, que lhe tratava, exatamente, não é? Exatamente. E então, um dia, dentro, o meu neto mais velho, à procura de uns discos de vinil que ninguém usava, não é? Encontrou aquele envelopezinho, disse, oh, que engraçado, foi ver e tinha precisamente a parte de jornais que a filha que tinha feito as sequências todas, aquele bocadinho faltava-lhe e estava ali, portanto aquilo era o essencial. Ela fez um livro que se chama Tudo da Nuxa. Está a ver como eu sou feliz? Que bom! Espero que tenha gostado aqui. E agora até tive uma prenda que me deram o Diário de Notícias que o dia que eu nasci. É verdade. Está a ver? Que... Acredite, eu acho que estas coisas, ter assim pessoas como a Bárbara, que nunca me viram e que me vêm dar um presente que eu aprecio imensamente e que é um presente inteligente e é carinhoso. E eu tenho muitas destas coisas e acho que não é normal ter. É sinal que fizemos alguma coisa bem, não é? Sei. Eu acho que é o princípio da reciprocidade. Portanto, se o universo nos dá, é porque a gente também dá. Não estou tão certa assim. Acho que recebo mais do que o que dou. Okay, ficamos assim. Acho eu. Obrigada, obrigada. Acho lindíssimo e estou-lhe gratíssima. Obrigada. Gratíssima mesmo. Obrigada. Podemos dar por terminada esta fantástica entrevista aqui com a doutora Maria Cândida Rocha e Silva. Foi um prazer ter esta amável conversa consigo. Muito obrigada. E quanto a nós, encontramos então no próximo, na próxima entrevista, e esperamos que possam continuar a acompanhar-nos.